deixa-me fazer a sala, só por favor, que estas não, não, é só fazer new match, é só escolher... Não, não, deixa-me fazer uma sala. Jogas playing Worms? Sim. Olá, Nef, estás on stream, by the way. Olá, Nef! Olá, Nef! Olá, mãe! Olá, minha mãe! Mãe, tu on stream? Olha, cuidado com o rap. Olá, minha mãe! Olá, minha mãe! Já tens o jogo, tá, o setup, para demorares bué tempo. Não, eu não sei. Dá-me rosa, filho da puta! Eu quero azul, eu quero azul, eu quero azul bonito. Rosa! Ah, puta! Assim, Deus. Urgan. Dá-me aquele azul tipo. Puxando. Gosto como Organization 13. Ok, já sei de quem é. Yeah. O que é que isto é Nation? Eu do cu. Eu não me apeteceu pensar muito em memes, por isso fiz uma cena tipo simples. Pronto, ok. Canha em companhia. Eu tenho que mudar a minha equipa, tenho. Calma aí. Calma aí. A minha pila não está a jogar nada. A culpa é... Exato, a culpa é a minha pila. Ai, que estupidez. A culpa é da minha pila. Como de costume. That's why you don't get laid. Damn. Nice. Então. Ok, já fiz os meus upgrades. O Benka vazou? Yes. Sim, o Benka saiu. Okay. O Pintz também, infelizmente. Vá, agora com menos bonecos para isto demorar um bocadinho menos. Não! Dino! Isso parece-me Barry Abai. Mete um. E Farmyard, parece fixe. Quem? Farmyard. Parece fã de Farmyard, actually. Então bora. Neste mapa, as coisas, como é que se diz, as coisas de vida, com estas regras as coisas de vida vão-vos dar, protege da rédea, com estas regras as coisas de vida vão-vos dar 30 de vida e não 50, porque tipo 50 é demais. Estava 50? Estava a 50, tu precisaste 50. Vai dar 30. Fucking mad lad. Por isso é que eu ganhei o jogo. Eu apanhei aquela coisa e fiquei tipo, olha, ok, GG. Agora sou um deus. Agora sou um deus. É, sou um rei boss. É. Então, seja... se quer dizer que quem ganhou o final fui eu. Good way of seeing it, yeah. Yeah, bem. Storm. Oh, não, eu vai porque falta estar. Vai porque estar a ver. Desculpa. Isto não vai fazer Devon. É isso? É isso? À terceira ronda. Random boy. Tá random boy. Ah, this time. Ah, agora. Opa! Oh, meu Deus, eu estou num péssimo sítio. Não sei do que. Eu também estou. Por que está ali já uma puta de uma fucking. Tu bem mal. What the fuck? Let's go, Nef. Let's go, Nef. Olha, olha onde é que estão os meus colhões. Olha que eu não disse nada, mas os teus colhões não querem estar ali. Ia que queda do caraças. Foda-se, queria usar. O primeiro de muito. Fuck it, olha, dispara para o Tora que está aí à frente. Eu queria o Pepe, mas o meu Axel está tipo pronto para morrer. Que jogo, Nef. Adeus, Axel. Espera, Jorge, o teu jogo está em brasileiro. Mata-me. Uau! Eu nem vi nada. Adeus! Nice, bem jogado. Eu nem digo nada. Mas isso é normal, o curto pensa sempre no fundo. Que estupidez do caralho. What the fuck, mano? Por que o Pepe morreu?
Porque ele meteu dinamita literalmente à sua frente quando aqui. O mapa não estava bem ilustrado, estás a perceber? Não dá para perceber quem tinha um bocado mais. Ai, eu vi te apanhar da crate. Ah, whatever, também. É mesmo. Pois isso aí, filho da puta. Há duas Katies? Ah, não, o Kanye e a Katie. Okay. Oh, sim, mesmo primeiro. Dei memória quem quando ele doou. Quem me dera que houvesse duas Katies? Não. A dobra da diversão. O vento está a teu favor, trickshot, get in there. Ah. What are you doing? Ok. Eu queria empurrá-lo para a água. All in all foi uma trade, I guess. Acho que se não ia bem dar como estavas a pensar, mas... Eu vou lá a mina é de try, eu não tinha outra play para fazer ali. A peste usava tipo... E olha o Tato em baixo, não acaba do Tato. Eu acho que o Zigbar era o melhor alfa, sendo tão honesto. Ali até ao, ali ao pé da... Cala! Fuck! Olha! Oh! Oh! Gênio. Oh! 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 What? Oh meu Deus, a end! Oh meu Deus! Que gênio! Jesus! Oxe, do Kanye! Oxe, do Kanye! Não, Kanye, não! Cada reação em cadeia, o caralho! Que gênio! Foda-se! Amazing! Quem é que vocês estão num sítio tão lindo? Quem é que jogou? Quem é que foi? Foi o Storm? Foi. Foda-se, Storm, que caí! Que big brain! That was like the biggest brain play! Eu nunca vi um certo agora, mas desta vez estou fucked. Estou a ver que eu. Mete aí dinamite, meu. Faz suicídio, vá lá. Não! Que dinamite, caralho! Ah, nice! Estou fucked. Oh! Ai, não fiz nada! Ai, Jesus, nunca isto pago! Mas holy shit! Eu damage! Absolutamente death on! Holy shit! Holy este shit! É cagão do caralho! Como é que ele fez aquilo? What do you mean, cagão? Chupa-me! All plan! All skill! É a sério, bora! Eu quero levar um tiro nas costas! Let's fucking go! Pera, agora... se fizeres aquilo que eu estou a pensar. This is how we do it in the hood, boy! Não, curo! Good curo. Shit! Good isto shit! Isto é feito prod! Não dá, prod não é o suficiente. Era, aquilo é uma slope, eu ia escorregar. Talvez. Não quis arriscar, queria não tipo tiveste balls of steel! Uma pergunta. Se tu saltas e tens o paraquedas, quando aterras podes fazer mais, não é? Sim. Okay. Sim, mas não podes mandar a bomba primeiro. Não é bomba, não quero saber da bomba. Ah, eu pensava que eras tu que estavas a jogar. Não. Sick. Foda-se. Chuta um dodging na minha coca. Faz saco de beisebol. Claro, não consigo subir ali. Oh well. És bem mau. Vai para o outro lado e dá-me um tiro. Oh não, ele vai fazer o que eu estou a pensar. Trick shot. Ok. Genius. E tive sorte que aterrou no meio do fogo! Ok. Se não ficavas ali a queimar. That's fine with me. Graças a Deus! Ah, macho, já sabe. Bora! Yeah. Taco na filha da puta. Macho. Adeus. Como é que está? Adeus, Jackson. Onde é que está o taco? Fuck. É o tipo no F7 o último. No F7, okay. É. E carrega os seus passos, contas aqui. E há carregas no espaço. Não, uau, amazing. Aponta para cima. Amazing! Nossa, que idiota! Que idiota! Mas olha desse lado! Você não vai fazer a mesma coisa. E para mais para aí, é incrível. Foi sem querer! Uau! Estou sempre a dizer, aponta para cima. Mas eu não sabia que. Não sabia que era uma merda. Excuse me, vou meter neste canto. Por hello, I don't know. What the fuck is going on? Oh meu Deus! Nós estamos aqui presos. What? Yep. Wow. What the fuck? É que eu... Ok, what? Nem me desconfio, rapaz. Será que olha... O farto faz alguma coisa? Eu nem sei, caralho. Bitch, please. Que big brain. Get off my cock. Ganda play aí, pera.
Get off the ground! Ele estava a tentar uma arma nova! Não! O Kuro está a sentar tipo. Eu estou o último, parem de focar! Ele agora não disse isso! Eu sou o último! Está em último! Kuro! Desculpa! Não está na cota! Dá para sair por aqui? Não, vocês estão presos aí dentro. Eu apenas tipo. Eu vi tipo. Kuro, tu está na cota! Tudo bem, eu mereço. Não, mas just. A cena é não, tipo, mas foi uma good eu vi a situação, eu vi a situação e eu fiquei tipo, yo, isto é uma ótima situação para fazer a piada do tipo, get off my cock. Good joke. A mim, e foi, tens razão. Não, it's a good joke. What the fuck, meu? Este vai ser o meu pior jogo. The best one. Uau. Não. Não. Se estou a ver é que ninguém acerta a puta de um tiro no fundo. Estou a mandar gandas tipo. Fucking chotadas e foi boa. Não, este, isso não este manco está ali tipo a falhar só com um backflip e ninguém lhe toca. Mas acorda, manco! O que ele vai fazer? Tipo, podias tipo grande vento, podias tentar fazer um trick shot ou assim. Não vais ter tempo depois para disparar. É bem bom. Get fucked! Clean Sandy! Get fucked! Get wave dashing contra os fucking hyper ninja rope jumping! Hyper ninja jumping! Get wrecked! Fucking advanced techniques! Holy shit! Ninja rope jumping! Foda-se! Foda-se! Ninja rope bouncing! Técnica do caralho! Não! Fucking. Whatever! What dá nesse filho da puta! Dá nesse! Isso! Yeet! Vai-se encolher outra vez! Obrigado, Storm, és um bro! Este jogo é uma merda e tu sempre vou pedir o enter com o space para as coisas diferentes, meu. Fuck! Obrigado, Storm, és um bro! Foda-se, excelente! O Neff fez clipe daquela Hyper, merda! Hyper, somos amigos! Não, obrigado! És um bro, és um bro! Não, Neff, Hyper. Obrigado! Fuck, não, não. És um bro! És um bro! Caralho! You're the best, né? You're the best! I am a fucking whoa, god! Wow! Não, Zeris! Yeah. Oh não, fuck, isto é mau, isto é mau. Isto é péssimo. Ok, pera. Ok, isto dá toda a volta. Não, pera! Não, pera! Para de falhar a tua pila! I'm trying, this shit is fucking me up, man. É, puto, o Fenn está a dar um. Faz ninja. Ninja roda my sights! Ninja. Bora, ainda tens tempo! No! What? Get fuck! Deixas essa Dragon Ball? Pois podia, não pensei nisso. Fuck, estava em pânico. Os dois funcionam, fazem o mesmo propósito, portanto. Não. Mas um não gastas. Espera, o Dragon Ball não gastas? Não, ah, não, o Dragon Ball é infinito. Mas fazem a mesma merda! Whatever. Não, não o Taco é bem mais forte. O Taco manda muito mais para longe. Aí, a grande suco! Vai, Taron! Get off of my cock! Get off my cock! Dude, o my cock é tipo. Whose cock is it anyway? Pera, eu vi alguém fazer um Shoryuken. Foi eu? Tipo, já tem um Shoryuken. Sim, Shoryuken. Exploding Ship, tens Shoryuken, tens o. Tens tipo o super da Gem também. Dá-lhe um fucking pau do caralho, estás a ver? Consegue se sentar ali? Um pau? What the fuck was that? Ele tentou, eu vi. Oh, yeah, you know what I tried to do. Yeah, yeah, I know what you tried to do. Oh, e acertei em mim somehow no meio disto tudo. Usaste o mortal, ou o caraças? Ah, shit, por causa de teres poucas personagens. Storm, tens uma second opportunity. O que é que eu faço? Do uppercut. Dragon Punch. Ok. E ela? Como não, não fez nada. Olha, ele bateu na relva! Yeah. Ah, Axel! E o fim! Axel é um tempo do caralho! Damn, é tipo... I am so flattered!
Pera. Ele acabou de fazer o Shoryuken e mandou para o lado do Reverse Hitbox. Bateu na... Não, bateu no mapa. Não, mas... Não, foda-se! Oh, oi? Ele fez Shoryuken para mandar para a água, mas ele fez para a parede. Bati na relva. Não. Eu sabia, tipo honestamente, eu sei, ok, Shoryuken, eu vou tentar, mas... Eu já estava a pensar, eu aposto que ele vai bater naqueles pequenos pixels da erva, e é o que aconteceu. Ah, estou tão mal! Como é que ele fez? Como é que ele falhou daquela forma? Eu entendi, estou tão mal! What the fuck? E eu, o que é que eu perdi? Voltei agora. Perdeste a ser boada mal! Uau, e agora estou preso. Fuck this game. Estás preso? Fuck this garbage. Eat this. Oh meu Deus! Deus vote! O Zé, obviamente que o Zé Menas vai morrer, mas tipo, se vivesse, era lindo. Lá se vai a galinha. There goes my god. Oh, foda-se. O Zé Menas foi morrer, né? Foi tipo, os bichos foram por todo lado, meu. Foram voar. Não, é, foda-se. Eles foram. O que é que quer que fosse que eu pudesse fazer, fizeste melhor, it's fine. Tipo, eu tentei sair dali, não consegui, olha, foda-se. Não, melhor, está bom. Foi melhor assim, era noite. Aí um caralho. Oh shit. Yeah, fuck yeah. Uau, what the fuck, mal. Teve que usar o pussy homing shot, foda-se. Yeah. Pussy homing shot. Para pussies. Adeus, macho, está dead, já aposto. O gajo está preso, não consegue. Não. In before, não, o gajo manda uma ganda. O gajo tipo manda ganda tabulada na macho. Vocês ainda não repararam, mas o Neff é tipo o melhor jogador de som. Neff é o melhor jogador. Tipo, ele tipo está lá em cima ao meio do tempo. Ah, just. What the fuck? Que Deus! What the fuck? What the fuck? Oh, mate! Oi! Que Deus! Que estupidez! Fogo, meu. O que é que eu faço agora? Just having fun. Ok, olha, vou ser alto pussy, bora. What? Pussy, tem só o saber, bora. É a arma preferida do Storm, é o maçarico. É o maçarico. É o quê? É o maçarico. É o blowtorch, essa mesmo. Ah, ok. O Storm é tipo, o que é que eu ia fazer? Não sei. Time to fall back on my... Hidey ultimate hole. Weapon, the blowtorch. How do I most effectively fuck this? Peraí. Is that a better plan? Oh, fixe, pois é. Ethical airstrike na fucking cock! There goes the cock. Eu ainda levei uns trocos de dano. Levaste dois. Oh boy. Oh, bem, diz o que eu faço agora. Ei, hey, coitada da cock. It's dying. Eu, I fucked, I killed the cock. I exploded the cock. The guy you fucked. I was trying to make a better joke. Looks like you fucked the cock. Ah não, isto é uma ideia. Tenho que fazer mais assim. Bora aí. Bora, curto só. Eu curti. Foda-se, isto é tipo feito de chumbo, meu. Não é o vento, caralho. Cura, estou a curtir, cura. Eu percebi o que ele queria fazer, mas like... Cura. Eu lá sabia que o morteiro era feito de literalmente. Estou a curtir, cura. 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 Tira o microfone do cu. Bem... Nina! Vocês sabem o que eu vou fazer? Nina, olha isto. Eu estou a falar do Mike. Por que é que a Nina tem tipo 40 turnos e o Mike tipo... só... Porque... Eu quero experimentar isto. Onde é que isto está? Olha aí, doido. Está à procura da cena certa. Use it, faggot. Esse gajo é doido. Eu sei o que ele vai fazer. Onde é que está o self-destruct? Oh, não. Ah, olha, não tem self-destruct. Não, isto, tá. Não tem. Não temos. There's no self... Yeah. Senão, óbvio, tinha usado self-destruct e não kamikaze. Oh, que porcaria. Desculpa, eu não sabia. Então, mas se queres fazer self-destruct, usavas isso e ficavas lá dentro. Da merda. Olha ele a morrer. Que é self?
que eu vi yourself. Oh não! Oh não! A Nina ficou com 69. É sim. Não, não foi. Oh, nada mais, 54. E perdeu mais um pouco. Estás bem atrás, fogo. É o stream, no cubanho. Ah, estás a ver o stream, ok. Yeah. És muito fixe. What are you doing? What the fuck, Lili? O que é que tu queres do Neve, caralho? Não! Não mate! Não mate o Neve! Não mate o Neve! Descansa em paz, Neve! Neve! Não! Não! Neve! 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 Foi karma! Uau! Karma! Que karma! Como merda! Amazing. Foi o maior backfire. Destruído completamente. Isso foi muito bom. Isso foi muito bom. Quer saber? Isso é o que acontece quando matas o Nef. Damn. Quando for o meu turno, parece que. I gotta make a run for it. Sam, tu jogas isto bem mal. Tipo, nesse jogo eu só tenho uma personagem. Agora, ah, okay, eu também só tenho o Axel agora, a 20. Ok, mas tipo, tu estás numa posição que... Não, não, yeah, eu estou tipo no topo daquilo. É bem ok, fixe. Tipo, tu estás invulnerável de qualquer maneira, eu não. Não, então, podem-me dar airstrike, hello? Não, não, desculpa, disse mal, estás vulnerável a qualquer... Estou mais vulnerável que tu. Mil vezes. Sim, é desde que tu dizes, estás mais vulnerável, não tens... Mas rápido, caralho! Tipo, não tens escutado, não tens... Foda-se! Ah, não há tempo para fazer como o Master Plan! Pois. I guess. Não. Tive uma ideia genial. Foda-se. A minha ideia que era genial, caralho! Não, a tua ideia era merda, como podemos observar. Foda-se, para o caralho, não escutei! Chupamos! Esta é uma boa ideia? Diz sinto que vai correr tão mal, but sure. Unga. Não, excelente. Toma, é fácil. Oh! Não. Oh, I tried. Queria fazer tipo um escorrega de fogo para o gajo e para o caralho. Mas guess what, you're fucking... Não tens anti-gravity? Não. Então eu vou ser... Eu não sei porque este... Este set, tipo, está com umas regras manhosas. Um gajo tem de começar a escolher um set com as armas customizadas, tipo, com mais opções de movimento. Eu não gosto de estar aqui. Achei. Mas é forte, exato, é o que eu ia dizer. Eu vou, desculpa. Coitado do deck, só tem mais um. O deck só tinha um? O deck só tem um agora. Ah, agora. Não, ainda tem um. É o Zigbar. Ele já é meio Zé Norte. Uau! Pera, para mim. Ai, vai morrer, Daiki! Quase que morreste! Se fosse o Daiki, eu tipo. Era demasiado vento! Gandas braços! Deus ordena! Era demasiado vento! Se não tivesse vento. Holy shit! Ganda troll, Daiki! Ok, Daiki! Storm, baixa-te! Não, just keep it going. Bora, pussy in. Não, espera aí. Pussy in! Balls in or balls out? Balls deep. Não, do you go balls in or do you go balls out? Ok, não deu. Whatever. Amazing. Não deu. Back in the hidey hole. Back in the hidey hole. Exatamente. Ele saiu para fora, mandou um tiro e depois voltou para o lado. Yeah. Aquele fogo está ativo, certo? Acho que sim. Foda-se. Que gênio. Oh my god, sou bom, let's go. Faz wave dash. Faço wave dash. Não, pá, tem se faz. I still wanna have fun, ok? See you, nerds. Oh, smart. Inteligente. Tipo, há quanto tempo é que a Katie não joga? Sério? Yeah, olha. É o que é. Estamos em stream!
Será que eu consigo fazer? Ainda bem que estamos em stream, porque aquilo assim ficou clipe. Quase. Estás a gozar. Caralho. Não deu. Olha. Ok, então... Mas se fosse um shot, bloqueava. Yeah, certeza. Foda-se. Fuck, se não fica aquilo, não fica para... Olha, what are you doing? Eu queria tipo explodir aquilo e deixar o fogo para cima da Kate e pegar um papo de água. Guess what? You're bad. Pois, olha. Vamos já experimentar esta cena. Vais fazer o meu ninja rope jumping. Ah, foda-se, eu tenho não tenho jeito. Graças a Deus. Fuck, eu não consigo, eu sou morto. Não consegues fazer ninja rope jumping, né? Não vale a pena. Não, não, tipo, isso é dance technique, tipo TM, trademark. Trademark por mim. Trick shot, ok, fuck it. Wait, 5 segundos, trick shot, 5 segundos. 3, 2, 1. Oh! Quero acertar. Oh! Amazing! Um bocadinho, ok. Truly God's favorite son. Yo, jump into that. God's favorite son é muito bom. Bora, Zygbard. Mas come. Eu sou o avó. Tenho essa merda. Thank you. Jump. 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 Do it. Do it. Do it. What the fuck is this nigga doing? Oh não. A matar a Katie. Que Deus! Ai, que Deus! Oh, não! Oh, thank não! Thank you. Toda a gente que questionou! Toda a gente que questionou agora tem que cortar um terço da sua tipo de salvação. Só de ter de sair e ir matar a Katie. Yeah, mas o jogo fica com as kills ou whatever. Ah, tem razão. Eu depois fico com o Worm of the Game! Yeah, quem tem as kills é Worm of the Game. Olha esta merda a correr mal. Ah, não. Perfeito! What did you even fucking get? Nem vi. Back into the hidey hole. Back into the hidey hole. Eu não tenho direito a hiding holes. Back. Run. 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 Run, pussy, run. Run, pussy, run. Usa a coisa lá para o fundo. Podeste ter usado... Tipo, eu apanhei aquilo e não consigo ver o que é que apanhei. Agora é a minha vez de estar no hidey hole. Não entendo. What? Até agora. Vento! Pois. Eu pensava que o vento. É que o vento é mínimo, eu pensava que não ia afetar! Se não é que fodeste o meu plano todo. Não, agora estás ao pé dele, have fun! Mais credos! Queres, sim senhora, estás a agora. Caralho, quantas é que eu tenho destas? 3, ok. Vamos tentar, bora. Bora, diverte-te. Não, espera, este aqui tem. Ah, não, wait, never mind. O que é que eu ia fazer? Yeah, you're in there, divert. Yeah, exato. Obrigado, Leipor, afinal. Ah, não, eu sei. Fui totalmente planeado, não sei o que. Yeah. Do you like this booze? What? Obrigado. E eu cuspi um gato para fora. Como é que isso funciona? Essa é a melhor coisa. What the fuck? Não mates. Desculpa lá, Leipor. Não mates. Puta, é a única coisa que eu consigo fazer. Não vais matar já! Goodbye! DJ! Man! DJ! Eu não te mato! Daiki! DJ, eu não faço nada. Let me play, let me have fun. Eu vou morrer e vou, estou assim, caralho. Daiki, estou confiante em ti, Daiki. Daiki, chama a aliança. Ok. Ao menos manda tipo o não, não! Foi sem querer, agora. What the fuck? Foi sem querer! Foi sem querer, DJ! Never! Que idiota, nunca! Foi sem querer, diz ele. Nunca! Aliança. Eu ia matar o Jack com as minhas grenades. Não sei! Foi sem querer. Sumi no aliança. Juras aliança? Ele perguntou! Hold on, DJ. Está a funcionar!
tudo. Eu juro que foi sem querer. Eu juro. Podes-me ouvir. I don't care. Tipo, eu ia perder. Eu só acho que quando tu have more fun. Mas foi sem querer. Eu juro que foi sem querer. Eu não estou a usar. Não vem. Eu para fora. Nigga, I don't care. Eu tinha lá um buraco. Eu queria mandar para o buraco e ele dá para dentro. Desculpa. Não quero saber. Oh, Jorge, é só horrível. Tudo. Eu acho nisto. Foi sem querer. Foi sem querer. Sério, não quero saber. Nigga, é o teu turno. What the fuck? Nisto tudo, quem vai ganhar o Storm? Está no buraquinho. O Storm está no buraquinho. You fucking hidey hole. Fica a corda, caralho. Yeah, eu vou ter que usar, ok. Agora estás impreso, foda-se. Just, anda para a direita, anda para a direita. Anda para a direita. Vais para a direita, meu. Just, yeah, just, pronto. Foda-se. Ó, oh, Storm, estás a ver aquele buraco pequeno entre as duas rodas? Caralho. Depois para aí ganhas o jogo. Estás a ver aquele buraco pequeno entre as duas rodas? Vais para ali e ganhas. Vai. É o maior safe space alguma vez feito. Shuriken! Aqui, desculpa. Caraca, eu quero saber! Foda-se! Esse é muito bom, lixo. O Shuriken é engraçado. You suck! Não deu. Go! Onde é que está o Zé? Uou! Uou! Imaginei eu morrer assim! Olha! Perdão! Se o TJ não tivesse morto, há bocado de riso agora! Yeah, lá está! Se o TJ não tivesse morto há bocado, eu estava morto agora, seu like! Damn! Já posso parar de rir, só? Oh, oh não! O que o maluco vai fazer agora? Faz rope! Consegues! Consegues fazer. Oh! Oh, nice! Oh! Estás dead! Este gajo é completamente doido! Deixa o de grenade! No way! Holy shit! Ok, não, só deixa a regular grenade! Não, meu! Oh my god! Vai, Aspen! E depois ele faz shimmy-shimmy! Shimmy-chings! Só shimmy-wiggling! Só shimmy-wiggling ali! Adeus, me inalar isto! Death dancing! O Daiki pode ter o wall bouncing, mas eu tenho. Eu tenho squeak! Wait, estou aqui preso. Ok, não, já não estou aqui preso. Como é que me vou livrar deste cock mongler? Faz kamikaze! O The Pussy Hole! Já faz kamikaze straight down! Do não, a sério! Faz kamikaze straight down e abres o buraco e ele também cai pelo buraco. Não, ele o kamikaze empurra, ele não vai cair no buraco. Yeah. Não, mas eu. Ah, pois é, ele vai voar para o caralho. Tens razão. Ih, precision. Oh, oh meu Deus! Que precise! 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 Que horrível! Sorry! Oi? O que é este mongo está a fazer? Não, eu acredito! Eu penso que tem a destra! Estou a ganhar, caralho! Estou a me dar a ganhar! Não vou! Mas sim, o Kuro tem high ground! It's a silence! Yes, die! Look high ground! Eu já perdi. Já estou no canto. Já não podes usar mais a roupa, só podes usar. It's Overstorm! Oh meu Deus! Oh não! Estou dead! Não, isso não vai ser sequer de cor. Não, damn. Como que ok. A shockwave to cut. Yeah, volta para o buraquinho! What the fuck do I do? What the fuck do I do? Fuck, o Sunny Bock ainda está daquele lado, com caralho. Pois é! Pera, eu estava vivo, esqueci! Hã? Ah. Oh não. Oh. Storm! Não. Porquê não? Storm! Eu Storm! Porquê de eutanásia? Olha porque sim. Acho que não vai. Yeah, não, daria tipo, ó, oh, curo. Eu não te matava, mas consegui matar a eutanásia. Não conseguiste. Tu não consegues esperar a eutanásia. É impossível. Não consegue matar a eutanásia. A eutanásia dizendo que eu vou. Eu vou voar mesmo na base. É fisicamente impossível. Oh, now he's dead. Now he's an underperceptive. Have fun, you two. Tô dead. Yeah, for sure, boy. Tô dead. Let me show you, boy, how we do in the hood.
He's dead. Pá, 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 pá. Pá. Pá, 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 pá. Acho que nem morreu. Não, não, não. Isso não é puta. What the fuck? Yeah. Ah, o quê? Eutanásia! I'm gonna win this! Eutanásia 2, eu até que bugaboom! Não! Não! Eu não isto, isto agora não. Depende... Corda! Eu não tenho corda. Não tens corda! Não, Yael, já não tem mais corda. Fuck! Isto é... Curto o trickshot do ano. Oh, fuck, trickshot... Oh! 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 Foda-se, disappointed! Disappointed! Não tinha mais nada. Esta merda. Oh. Ok, curto. Oh, curto. Curto, é? É agora! Storm, the time has come! You know what you have to use! Não! Cá na casa. É não, é não! Ok, it's done. Ah, funcionou a mim. Cagão do caralho. É pra usar prod! Prod! Com tantas fucking saliências ali para encaixar, tipo, não encaixei em nada. Tipo, tinhas prog, tinhas tipo the ultimate disrespect. Tinha o worker do caralho. Dude, que nem nosso caralho. O que eu faço daqui, então? Disparas. Pois, eu não tenho muito mais que fazer. Agora que o vento está para o lado oposto. Pois está, eu nem sequer isso consigo. Mas é fraquito aquele vento, se vendo não interessa para nada. Não é fraquinho, não. O tu és um morteiro! Morteiro não é afetado pelo vento quase nada. Ok. Uau, oh, uau. Trickshot? Não, eu nunca, eu acho que... Não tens vento? Não... Yeah, mas eu estou bem mal aqui e não consigo fazer nada. Não consigo fazer trickshot nenhum. Agora não tens vento. Agora que é perfeito para trickshot. I'm a just... I mean... Vendo de fina... What is... Tens uma coisa de crédito de vida lá em baixo! Que dumbass! Que dumbass! Que dumbass! Storm, you have a choice! Ah, oh. Mas se eu mas faço tal coisa, eu mato-me. Assim... Pois, you have a choice! Podes, não, pode ser ballsy as fuck. Pode ser ballsy as fuck e... Game of Chicken, outra vez. Yeah? Pode ser Game of Chicken. Aaaaaah! Em cheio, no fim dela, sou que Deus! Vida. Que Deus! Torna-me a ganhar eu isto! Eu não tenho que eu sou que eu tiro! Eu não tenho. Fuck! Uou, a Deus do Tanásio! Como é que ele acertou aquele tiro, meu? Que Deus! Yeah, you got this! Como é que eu acabo isto de uma maneira estúpida? It's fine! É o estado novo! Sarimbok vai ganhar! E depois vai fazer tipo trash talking toda a gente no servidor. A cena... Isto é fine. Kamikaze. Espera, ah não, Kamikaze não chega aí. Oh. Oh não. Oh, ainda tens isso, está ganho. Está ganho. Ah. Anticli, pussy no sol. Pussy! Que pussy! Que pussy! Motherfucking put! Se eu tivesse corda ou uma merda qualquer para sair daqui, acredito que eu ia aí a puta da tua cara e matava-te com um. Mas eu já não tenho mobility! Viva estado novo! Viva estado novo! Sabes que eu acho que. Está a dar um nacional! Eu acho que ainda tinha guided de mim. Podia ter feito o meu. Mas sabes que eu fui, tive pontaria em vez de utilizar o posto imensal. Não. Quem é que metes agora? Pussy! Pussy! Motherfucking pussy! Caramba, aquelas cenas de género. Vou meter o meu clipe.